Olá, você, amigo internauta da Criativa Online, boa noite! Nós estamos em mais um programa direto da redação aqui na Criativa. Confira alguns dos destaques do programa de hoje. Miguelense sai ileso de acidente na BR-101 próximo a Santo Antônio. A Manco promove café da manhã em Santo Antônio, na loja da Matecol. Mulher com câncer procura por filha e pede ajuda. Olha, um comunicado importante para você, dona de casa. Cuidado ao tirar panela de pressão e molhar logo depois que tirar do fogão. Curiosidades das mais diversas. Portador de necessidades especiais participa de roda de capoeira. Cachoeiro dança música de Michael Jackson. Também frango pelado tocando instrumento e fumando. Armadilha inofensiva. Já a gente vê essa imagem, tudo isso e muito mais. Também os nossos giros de notícias, tempo, temperatura e muito mais aqui no programa Direto da Redação, um programa que começa a partir de agora aqui na Criativa Online. Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. A importância da água na vida do planeta é de tamanha proporção, posto que é um elemento essencial para a sobrevivência de animais e vegetais na Terra. Quando falta água, a vida está ameaçada, uma vez que a água é a fonte de vida do planeta. Água, fonte da vida. Uma campanha da Criativa. Muito bem, olá você, amigo internauta da Criativa Online, de todas as regiões da Bahia nos acompanhando em mais um programa. Hoje, sexta-feira, dia 20 de setembro de 2019. Obrigado por você estar sempre aí nos acompanhando. Obrigado por mais um programa na noite de hoje. Eu sou Ivanildo Bastos e com prazer que nós estamos aqui de volta. Participe sempre através das nossas redes sociais, os contatos estão à sua inteira disposição. 75988671415, 75982551231, também Facebook, Instagram, YouTube e Twitter são as nossas redes sociais que você pode interagir conosco sempre, sempre. Estamos à sua inteira disposição. Uma rede social que, de fato, é destaque. Você pode interagir ainda mais conosco. É nosso Instagram, criativa.online. Você participa e interage conosco. Várias fotos e publicações, principalmente da área de entretenimento, estão lá. Bastidores das nossas lives, das nossas coberturas, em todos os lugares. Você acompanha lá no nosso Instagram, esse Instagram aqui, ó, do lado de cá, olha, aliás, aqui. Então você pode entrar lá, tá certo? Curta a nossa página no Instagram, criativa.online, tá bom? O recado tá dado, você pode estar sempre interagindo conosco pelo Instagram ou por todas as nossas outras redes sociais, tá certo? Então, tem uma dica importante aqui para você, amigo internauta. Na Clínica Viver Kids tem o atendimento na área de autismo. Então você aí que tem algum parente, o seu filho, sobrinho, algum parente que tenha o transtorno de espectro do autismo, o TEA, na Clínica Viver Kids tem atendimento tanto em Santo Antônio de Jesus como também em Amargosa, tá bom? Então você pode agendar o seu atendimento através dos telefones que são o 3632-2795 em Santo Antônio, 3634-1347. Maiores informações você acompanha sempre lá no portal Criativo Online. Tem essa informação do atendimento sobre o autismo,
Tá bom, então? Olha, essa semana aconteceu um acidente na BR-101, próximo a Santo Antônio de Jesus, próximo ali ao entroncamento de Domacido Costa. O miguelense acabou caindo em ribanceira. Felizmente, nada aconteceu com ele. Felizmente. Tem imagens enviadas por internautas que passavam pelo local. A gente acompanha aqui o momento em que o motorista Olívio estava saindo da cabine do caminhão. Não sofreu nada, graças a Deus. As imagens foram registradas logo após o acidente lá na BR-101, próximo a Santo Antônio de Jesus e o entroncamento de Dom Acero Costa. Nesse momento, o resgate, ele subiu e o motorista já e acabou saindo, felizmente. Aí, essas informações completas também estão lá no portal criativoonline.com.br, tá bom? Então, o seguinte, a Matecol recebeu um café da manhã promovido pela Amanco, lá em Santo Antônio de Jesus, hoje pela manhã. Amanhã, sábado, acontece o café da manhã em São Miguel, na loja de São Miguel das Matas, café da manhã da Amanco, tá bom? Então, você pode participar. Você que não esteve lá em Santo Antônio, você pode participar amanhã na loja de São Miguel das Matas. Então, mulher com câncer procura por filha e pede ajuda. Vamos dar nossa contribuição. E você que de repente conhece essa mulher, conhece algum parente e que possa ajudá-la, então fique atento aí e acompanhe essa matéria também, esse relato e o pedido dessa mulher que é portadora de câncer e tem feito o tratamento, procurando principalmente a sua filha. Bom dia, pessoal. Eu venho aqui através desse vídeo pedir ajuda para que cada um de vocês compartilhe esse vídeo que eu estou fazendo, para que ele venha chegar na mão de pessoas e rede de televisão, para que possa estar me ajudando. Eu tenho uma filha que mora no Rio Grande do Sul, já tem mais de 10 anos que eu não vejo ela, e eu preciso muito ver ela. Há 3 anos eu estou lutando contra o câncer. Fiz a primeira cirurgia ano passado, agora eu tive que fazer mais 2 cirurgias, mas não teve muito sucesso. E eu preciso muito ver a minha filha. É o meu sonho é ver ela. E eu não tenho condições de ir até ela. E nem tenho condições de mandar o dinheiro para ela vir. Então eu queria pedir vocês, compartilhem esse vídeo cada vez mais. Então, você que conhece essa mulher aí em qualquer lugar da Bahia, em qualquer lugar do Brasil, o vídeo está circulando nas redes sociais, você pode dar sua contribuição ajudando a encontrar sua filha e, claro, também ajudando no seu tratamento contra o câncer. Eu quero mandar um abraço à amiga Edilma Feitosa, lá de Amargosa, já está nos acompanhando. Boa noite, minha amiga. Boa noite a todos que estão nos acompanhando em Amargosa e em toda a região. Nosso programa é feito para você sempre, tá certo? O programa é sempre feito pensado em você. Tem mais uma dica importante aqui. Semana do Brasil continua. Foi prorrogada nas lojas, aliás, na loja Casa das Espumas, em Amargosa. Prorrogada até o final do mês. Então, as ofertas dessa promoção foram prorrogadas. Você pode participar, comprar com preços e ofertas incríveis até o final do mês. Então, aproveite aí. Na loja Casa das Espumas em Amargosa, tá bom?
Então a gente vai seguindo, trazendo outra dica aqui importante. Muito cuidado para você, dona de casa, que cozinha utilizando a panela de pressão. Tirar a panela de pressão, olha só. Tirar a panela de pressão do fogo e levar direto para a torneira, pode acontecer uma explosão. Olha a imagem. Fique atenta, dona de casa, não faça mais isso não. Tirar a panela de pressão do fogo e levar direto para a torneira, pode haver explosão sim. E todo cuidado é pouco, é preciso esperar que o ar quente saia totalmente da panela. Tirar o pito, né? Fogar um pouquinho, deixar o ar sair tranquilamente, né? No seu tempo, para que a pressão não aumente e acabe ocorrendo uma explosão, né? Então, todo cuidado é pouco, tá certo? Vamos ao nosso quadro de curiosidades, o que está rolando na rede. Você acompanha também aqui no programa Direto da Redação e você pode participar conosco através do nosso programa, através, é claro, das nossas redes sociais. Tá bom, então? Vamos lá. Frango pelado toca instrumento e fuma ao mesmo tempo. Olha que imagem. Cada imagem esse povo inventa aí nas redes sociais, hein? Agora também um portador de necessidades especiais participa de roda de capoeira e fica muito feliz. Ele jogou bem, hein? Jogou bem, a gente acompanha imagens aqui também. Que legal! Cachorro dança a música de Michael Jackson e vídeo viraliza. Vamos acompanhar. Armadilha inofensiva? Fazendeiro faz uma armadilha para pegar uma cobra que comia galinhas. Olha o tamanho da cobra. Olha só. Olha a cobra que foi pega na armadilha. Olha só que imagem, uma cobra enorme. Curiosidades que você acompanha aqui no programa Direto da Redação, bem legal, bem bacana. Então você pode mandar vídeos pra gente também, você pode interagir conosco, mandar sempre a tua participação, tanto falando do teu município, né? Como é que está o seu município, fazendo as reivindicações, as denúncias, as críticas construtivas, elas são sempre bem-vindas para a Criativa Online. A gente está sempre à sua inteira disposição, tá certo? Vamos agora ao nosso giro de notícias através do portal criativaonline.com.br. O que é que está rolando no portal Criativa Online no dia de hoje? Vamos acompanhar. Giro de notícias no portal criativaonline.com.br. Câmara
toma discussão de projeto que altera regras eleitorais. Undime reúne dirigentes municipais de educação e técnicos das secretarias na segunda pré-jornada pedagógica. Vereadores de São Miguel das Matas discutem em sessão da Câmara. Também, idade das artérias pode refletir em doenças cardiovasculares. Prática de exercícios durante a gestação traz benefícios para a mãe e para o bebê, aponta estudo. Rebanho baiano de ovinos tem maior aumento absoluto em 44 anos. Com Gabigol, Tite convoca a seleção brasileira para amistosos lá no Portal Criativa. Estudantes de Amargosa e Aracatu participam de feiras escolares. Fiat Uno colide em estrada na tarde desta quinta-feira no município de Elísio Medrado. Déficit previdenciário dos estados só melhora em 2060, diz secretário. Projeto de leitura com a participação da família na escola em Brejões. Reportagem de Jair Medrado. Gestão municipal assina ordem de serviço para a obra do Hospital de Amargosa. Amargosa seria encontro regional de coordenadores de catequese. Moradores de Engenheiro Pontes, em Laje, enfrentam esgoto a céu aberto. Colégio Santa Bernadette, em Amargosa, é o único da Bahia contemplado pela FAPESB. Tudo isso e muito mais no portal Criativa Online. criativaonline.com.br, um mundo de informações para você, amigo internauta. Acesse aí o nosso portal, criativaonline.com.br. Lá no Google você faz a busca, né? E você encontra facilmente também no nosso portal. Criativo Online, você acompanha logo na primeira lista do nosso portal, né? Informações sempre das regiões da Bahia, do Brasil e do mundo, tá bom? E diversos assuntos aí, como as cidades, entretenimento, esporte, política, polícia, educação, saúde e muito mais. Tá certo? Então acessa aí o nosso portal. Vamos agora ao nosso tempo, temperatura. Como é que vai ficar o tempo amanhã, sábado e no final de semana? Tempo para Santo Antônio de Jesus. 19 graus a mínima, 28 a máxima. Tem variação de nebulosidade amanhã em Santo Antônio. Também Elísio Medrado. 19 a mínima, 28 a máxima, parcialmente nublado. Amargosa, 18 a mínima, 28 a máxima, também um tempo parcialmente nublado. Você, amigo internauta, acompanha agora o tempo como fica na Bahia e na região Nordeste através da agência Climatempo. O calorão ainda toma conta da região nordeste do Brasil neste sábado. A chuva ainda deve acontecer sempre de forma passageira em toda a faixa litorânea da região, inclusive nas capitais Natal, João Pessoa, Recife, na região de Maceió, Aracaju e também em Salvador. Nas outras capitais, dia de sol forte, temperaturas muito elevadas à tarde e baixos níveis de umidade relativa do ar, principalmente sobre o oeste do estado da Bahia. Falando das temperaturas, a mínima prevista em Salvador neste sábado é de 21, máxima de 28 graus, em João Pessoa, mínima de 21 e máxima de 29 graus. Olá, você, amigo internauta da Criativa Online. Boa noite a você, esse é o momento das redes sociais, você que está nos acompanhando, participando conosco,
no dia de hoje. Obrigado por você estar sempre nos dando o prazer da audiência. Boa noite, amigo internauta. Abraço a todas as pessoas que estão nos acompanhando através tanto do Facebook como também através do WhatsApp. Obrigado pelo prazer da audiência. Um abraço a Dilma Feitosa de Amargosa, sempre nos acompanhando. Um abraço também ao Jefferson Bastos Rocha, a Raquel Marta também nos acompanhando. Todos estão sempre nos dando prazer da audiência em todo canto da região. Um abraço também a todas as pessoas que estão aí através do WhatsApp, deixando o que estão nos acompanhando. Obrigado. Eu quero mandar um abraço à dupla, aqui, o Reginaldo, aliás, Ronaldo e Reginaldo, bacana. Eles finalmente gravaram o CD, a gente vai trazer para você em primeira mão logo, logo. Tá certo, Ronaldo e Reginaldo, obrigado, meus amigos, e parabéns pelo trabalho de vocês. A gente fica feliz por ter contribuído um pouquinho com o trabalho, né? Talento você já tem de sobra, vocês têm demais. A gente tentou dar uma pequena ajuda para que o trabalho de vocês saísse nas redes sociais, e tem saído constantemente. Prova disso, vocês acabaram de gravar o CD. E a gente vai trazer em primeira mão, logo logo, aqui na Criativa Online. Maiores informações ainda no portal Criativa Online sobre esse novo CD da dupla Ronaldo e Reginaldo. Um abraço, meus amigos, estão nos acompanhando. Agora, pelo menos o Reginaldo deixou aqui que está nos acompanhando aqui, o Reginaldo. Um abraço a Silvânia de Amargosa também, está nos acompanhando. Boa noite, minha amiga. Boa noite a todos que estão sempre aí nos dando prazer da audiência. Jean Santos, boa noite. Boa noite, Rio Grande do Sul, que bacana. Lá no município de Rio Grande, né? Sul do Brasil. Obrigado, meu amigo. Jean, você tem parentes aqui na Bahia? Pode responder pra gente aí, de repente manda um abraço aí pra sua família também, tá certo? Aí então, um abraço também a Viviane, lá de Elisa Medrado, nos acompanhando. Obrigado, Viviane. Obrigado a todos que estão sempre nos acompanhando. Vinícius também, de São Miguel das Matas, nos acompanhando agora também. O Iago de Santo Antônio de Jesus. O Jair de Brejões nos acompanhando também. A Cleide de Barzedo nos acompanhando. Obrigado a todos que estão também deixando aqui através do nosso WhatsApp, tá certo? O Paulo também de Amargosa nos acompanhando. Obrigado, meu amigo. Inês de Santo Antônio também nos acompanhando. A Simone de Salvador, ela que é de Amargosa, de Salvador também, tem parentes em Tomaro. Obrigado, minha amiga também nos acompanhando. Obrigado ao Daniel de Salvador também nos acompanhando aqui agora também. A Gabriela de Amargosa também nos acompanhando. Obrigado a todos que estão nos acompanhando também através do WhatsApp. Tá certo? Então a gente está sempre à sua inteira disposição. Lembrando mais uma vez, o nosso Instagram está à sua inteira disposição. O nosso Instagram, que você pode estar curtindo as nossas publicações também, as publicações principalmente da área de entretenimento, tá certo? Então aproveite aí e participe também das outras nossas redes sociais. WhatsApp 75988671415, 982551231. Facebook Criativa Online Rede, criativa.online é o nosso Instagram, que eu falei agora há pouco. YouTube e também através do Twitter, são as nossas redes sociais que você pode estar sempre interagindo conosco. O nosso contato está à sua inteira disposição para o portal Criativa Online e também para os nossos programas. O nosso programa direto da redação, as nossas lives durante todos os dias com Magno Bastos e com Iago Lázaro. Tá bom? A gente está sempre à sua inteira disposição, amigo internauta. Obrigado. Obrigado por estarem nos acompanhando. A gente vai encerrando o nosso programa de hoje. Desejo a você uma noite de muita paz, muita tranquilidade. Que Deus te abençoe. Te dê uma final de semana de muita paz. Deus te abençoe. Que dê paz, te dê tranquilidade. Não perca nunca a fé em minhas dificuldades. Preparar porque essa semana acontece a abertura do novenário de São Miguel Arcanjo em São Miguel das Matas.
novenário, uma festa, na verdade, religiosa, católica, de bastante tradição. Dentro de alguns dias terá a festa, no dia 29 de setembro, a Criativa Online vai acompanhar com certeza, tá bom? Obrigado a você, que Deus te abençoe, independente de qualquer religião, que o nosso Pai, Criador de todas as coisas, esteja sempre te protegendo, te guiando, então guiando, trilhando os seus caminhos, tá bom? Final de semana de paz, de bênçãos para todos nós, forte abraço. Eu sou Ivanildo Bastos, tive mais um programa direto da redação. Na segunda-feira nós estaremos de volta. Fora disso, nós estamos sempre aqui no portal Criativo Online, levando sempre a melhor informação para você, amigo internauta. Obrigado pela sua audiência sempre. Deus te abençoe. Bom final de semana. Boa noite.